Onde estamos? Ué, cadê o barquinho? O cara tá aqui. Vamos sem comida? Eu não lembro. O que rolou da última vez? Morreu, não foi? Eu acho que foi isso, mano. Deixa eu ver aqui. Mano, a gente vai ter que fazer... Será que a gente fez o segundo andar? Esse aqui eu vou fazer tudo de fornalha, mano. Condição. Essa tijolo. Acho que o mais caro aqui vai ser tijolo, mano. Vamos fazer os tijolos primeiro. É areia e argila. Vou pegar tudo que a gente tem de areia e argila, tá ligado? Ó, esse aqui é o quê? Argila. Nossa, meu inventário. Deixa eu ver esse aqui. Tapete? Cama? Ó, a cama já é melhor do que, né? Gastar lã, certeza. Pilha de livros. É cobre? Não, isso aqui é cobre. Cadê? Deixar só as paradas que a gente vai usar mesmo, tá ligado? Acabou. Tá, tijolo. É o tijolo que gasta pra fazer, né? Vamos ter certeza aqui, ó. É, tijolo seco. Tijolo molhado. Dois, quatro, seis, oito, dez, 20 tijolos. Com 20 tijolos a gente vai fazer. Cada um gasta 6, 6, 6, 12, 12, 12, 24. Se a gente pegar mais 4, a gente faz 4 fornalhas. Ou a gente faz 3 e usa que tá lá embaixo. 4. Tá, 36 pregos. 4, 4, 8, 16 taubas, 16 sucatas. É de boa. Enquanto isso, a gente tem. A gente não tem, mas não precisa agora. Acho que é o machado. O machado? Ah, a gente ia fazer um machado, não é isso? Acho que é isso, mano. A gente pode fazer o machadão, né? Boladão. Machado de metal. 8 taubas, 4 cordas, 2 sucatas e 1 parafuso. Sucata, né, mano? Sucata de... Vou ter que fazer uma machada normal. Gastar 3 pedras. A gente não vai conseguir fazer o... Por causa da corda. Não tem corda. Vamos sem corda e vamos comer também, né?
forno. Caralho, mano. Tentada boa, beleza, viu? É só comida, né, mano? Cadê, né? Só pra ter certeza. Cadê? É. Comida? Como que a gente vai fazer comida? Para de pescar, né? Deixa eu ver. Sucata, parafuso e corda. Quantas cordas? Nossa, 8 cordas. Sem chance. Vamos. Cadê o bagulho pra gente? Ah não, aqui. Subi do lado errado. Ele fodeu, tá ligado? Aqui a gente pega palmeira e a gente faz corda, tá ligado? Querendo deslizar igual no Fortnite aqui já, tá ligado? Tô achando que eu tô jogando Fortnite ainda. Não, tem que... Agora acabou, né? Não tem árvore mais, né? Olha ele gigante ali. Aonde? Vai dar um fim. Aonde tem ilha gigante, maluco? Cor preta. Tá doidão, bre. Precisa de sucata, né, velho? Se o tubarão deixar. Onde eu tava pegando a última árvore, deu pra ver. Sério? Vou voltar lá então. Mano, eu tô arriscando muito, já.
Não sei se tem caverna aqui, se a gente já achou alguma coisa. Acho que não, né? A gente não explorou aqui não. Pega essa alga. Tinha alga lá, mano. Nem vi. Vou voltar lá. Será que é aquela que a gente precisa? A parte que teu barco tá é a frente da ilha. Acho que meu barco tá aí à frente da ilha, quero pra lá. Isso aqui. Erraba crua, prefiro. Me dê. Pote decorativo. Ah. Guarda essas paradas. A parte de trás do meu barco, deixa eu dar uma olhada. Não deve agora porque tá. Ah, pode crer, mano. Já vi, agora já vi. Agora eu vi, olha lá. Verdade. Vamos. Vou organizar isso aqui, mano. Uma bagunça danada. Lá, ó. Lá, né? Realmente dali não. Da ilha não dava pra ver, mano. Tem um passarinho. É, realmente, ela é gigante. É das grandonas. Pra fazer a. A vara de pesca. 5 de 8. 7. Falta uma, mano. Faltar uma folhinha, velho. Então é o seguinte, vamos ir pra lá então. E no caminho a gente pega as paradas, tá ligado? Não queria era dormir, mano. Se eu dormisse agora, eu ia acordar com fome, velho. Aí é foda. Está sem comida. Vara de pesca mesmo, não?
Voltei. Fala comigo. Tamo indo, tamo indo. Aí, pô. Achei já. Eu vou ser. Não gasta corda, não gasta. Uma vergonha isso aqui, mano. Tauba, sucata. Prego. Prego faz com sucata, né? GG, pô, GG, mano. A gente precisa da comida para de pescar. É, se eu fizer aqui, vai faltar pro. Opa, segura, segura, segura. Cadê a tutuba? Ele. Aqui, ó. Opa! E eu precisando de comida aí, só boa. Ó, precisando de carne. Nunca duvidei. Nossa, tubarão. Correu na boa hora, viu? Salvou a gameplay. Tá, vamos soltar a âncora. Nossa, eu tô com fome, mano. Aí, ó. Vem uma comidinha, vem uma batatinha, alguma coisa. Nossa, cagada, hein? Lado, filho, pro outro lado, tá passando direto. Burro. Vou voltar um cado, né? Tinha tudo, beleza. O remo? Plástico. Bota areia no forno? Vou colocar, mano. Fazer vidro. Mas eu quero derreter. Fazer tudo, tá ligado? Derreter os metal, tudo. De mais sucata para poder fazer isso.
Pronto. Já coloco de uma vez, ô mula. Ô mula. Vou colocar. Concentrado em chegar na ilha. Uma coisa aqui? Não. Quero fazer isso aqui, ó. Nossa, eu perdi o item. Agora pode chamar de mulo. Agora pode chamar de mulo. Não peguei o ferro derretido. Tava lá. Putz! Coisa de trabalho. Agora é a mula mesmo, velho. Uma barra aqui dá pra gente usar. Sede. Nossa, olha isso. Vai bater. É, se bem que é uma boa, né, mano? Ficar aqui, né? Convenhamos, né? Ó, coralzinho aqui perto. Quando o tubarão voltar, não vai mexer o saco. Vamos só arrumar isso aqui. Vamos. Isso tudo, né, mano? Só dois que a gente tem por enquanto. Fazer o outro. Receptor, antena, precisa de circuito. Circuito gasta gosma, a gente tá atrás da gosma. Mano, a gente pode fazer uma bateria simples, hein? A gente faz uma bateria simples e testa ela na. Nesse negócio aqui, será que dá, mano? Não, que eu já aprendi. Testar depois, né? Deixa eu ver isso aqui primeiro. Ó, fundição, sucata e prego. Só sucata. Essa puxada de mouse aí. Tá de hack? Já aprendeu a fazer mochila? Eu acho que a mochila gasta lã, mano. Não tem lã ainda. Sombra do meu barco. Eu queria saber qual que é a alga que a gente usa pra fazer... Fazer essa gosma, tá ligado?
Tá, você tem essa aqui, mas essa aqui não faz nada, mano. Ah, qual foi, Tutuba? Na moral. Caralho, voltou muito rápido, mano. Não deu nem prazo. Uma água aí, Mateuzinho. Me lembrado. Tantão. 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 Piranha, velho. A mochila? Cadê a mochila? Não, cadê a mochila? Ah, não, tem que aprender a mochila, é isso mesmo. Aqui, ó, mochila. Vai gastar lã. Eu não tenho lã ainda. Vamos de lã. Tem nada. Deixar um baú lá em cima depois, mano. Não ficar nesse aperreio todo, tá ligado? É, gastava o quê? Sucata, né? Não vou sucata o suficiente, mano. Guardar essas coisas. Vamos lá. Depois eu arrumo, prometo. É delícia. Mano, não preciso disso. Nossa, preciso. O gancho não preciso. Vou levar. Vai. Machado tá aqui. O cantinho aqui já era. Cheguei. E aí, Ratão, como é que você tá, meu querido? Ontem à noite fui assistir um cara, a base dele tinha até uma fazendinha, só que ele jogava com amigos. Ah, aí é fácil. Ah, tô jogando com vocês, tá ligado? Mas eu tô solo, mano. Oxi. Pegamos. Cata. Foi bom, hein, mano? Só, tem mais nada, não? Só boa, ratão. Nossa, ratão, macete do Fortnite, você perdeu, mano. Ganhei todas. Vendia. Mano, e esses peixes aqui, velho? Como é que pega isso? Recompensa. Moeda de troca. Grau 3, hora. O Bruce não parece se importar. Como é que pega esses peixes, velho? Camarão luz. Os peixes esquisitos, né, mano? Jogou forte? Joguei, mano. Que isso, ó. Joguei umas 5 partidas, eu acho, mano. Ganhei todas, viado. Todas. Todas. Massei, viado. Nossa. Tinha que tá aí, mano. Ô louco, tio. Perdi. Perdeu já, perdeu. Peguei uma hora, tá ligado? Uma hora de forte.
Olha, Brian, você correndo ali, Brian. Jogou 5, perdeu 10. Ô, louco. Mentira. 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 Na minha cabeça, eu sou vitorioso. Isso que importa. Ah, porco, na moral, porco. Sai, Pumba. Ai. Ah, me pegou ainda, mano. Uma paradinha mais que consigo, tipo assim, tá ligado? Ó, aqui essa aqui não vem, ó. Vem. Tendo oi. Tua mãe é uma porca. Vem, bichinho. Oh. Vamos, vamos, vamos. Ah, toma cuidado, mano, que eu tô morrendo. Cego? Por que cego? Oxi! Toma, eu descontei minha raiva. Ah, pegou ainda, mano. Olha que mentira, velho. Cadê meu barco, mano? Porra, periquito do caralho, velho. O que é isso aqui? Ai, sucata. Sucatinha. Tem um segredinho aqui não? Tem não, né? Cavernosa? Não. Com certeza tem, né? Mas lá embaixo, né? Lado de fora da ilha, né? Tá, lá é vocês. Dorme pra ficar dia? Por que? Tá ruim de enxergar aí? Tá ruim de vocês ver? Abre o olho, carai. Dorme pra ficar dia. Eu vou dormir porque eu vou pra lá pra ter que comer, velho. A minha vida, tá? Menos da metade. Tubarão do caralho, mano. Ó, tá assando. Periquito do caralho, mano. Tu já é cego à noite, piora, né, meu amigo? Já é cego à noite, piora. Tá, vai dormir. Vai errar os bichos mais ainda. Mimi. Pronto. Carne de javali deve ser boa, né, mano? Deixa eu dar uma... Já estamos aqui, a gente já consegue fazer o... Isso aqui, ó. Cadê o tijolo? Isso, barra de cobre. Não. Ó, tijolo. Prego e tauba. Prego. Tauba. Aí, ó.
Já dá pra fazer mais uma, a gente brincar e pega três agora. Slot vazio. Assim. Tá vendo? Pegando em cima do outro, nada a ver, né, mano? Aqui tá melhorado. Eu peguei só dois. Deixa eu pegar três, não? Talbo, né, mano? Pegar fogo como? Com a força do pensamento? Tá. Vou levar você e você. Tá bom. Bora. Olha, se a gente já foi, aqui embaixo tem o quê? Coral. Ah, sério, mano? Olha que dá, hein? Ah, dá não, o velho é falso. Ah, qual foi? Que mentira. Vamos lá em cima. Matamos o Pumba mesmo? Agora estamos de boa. Ó, já achei caverna. Achei uma caverninha ali pra nós. É sério que dá pra subir aqui? Não dá não, né? Dá não. Oxi. Era uma caverna?
Ah, é pra cá, mano. Ó, o segredo aí, ó. Mano, a gente tem pai, hein? Vou lá pegar a pá. Pra gente poder ver o que é isso aí, tá ligado? Bota mais uma aqui. Pegar primeiro? Depois a gente volta? Vamos, né? Que a pá a gente não usou ainda, mano. Volta o cão arrependido, oh, meu Deus. Vamos parar o barco aqui, né, mano? Mais pertinho. Nada de Olga. Cadê as Olga? Lugarzinho bonito. Como que não tem que a gente precisa, né, mano? Aquela alga verde. Fazer aquela gosminha, tá ligado? Será que é mais lá no fundão, velho? Ó, tem uma parada aqui, mano. Que é isso? Ó, tem coisa ali. Só peguei e vazei, mano. Deve ter aquelas águas que a gente precisa da gosma, deve ser lá no fundão, né, mano? Fazer a parada primeiro. Equipamento de mergulho. Chegamos. O que a gente fazer? Pegar pá, né? Oxi! Ai! Ah, quebrou minha lança. Quebrou a lança, quebrou, quebrou, quebrou. Prendeu o estante. Não uso essa porra pra nada, não. Corda, duas cordas. Ué, cadê? É...
carta. Vamos lá ver o que que era. No barquinho tá da hora, né, velho? Pintar ele depois, tá ligado? Tá show. Aqui, filho. Nossa, escurecendo, cara. Terra e sucata. Oxi. Ó, ratão. Vai à toa. Qual foi, cara? Terra e sucata. Terra? Terra a gente faz o quê? Terra é diferente, né, mano? Faz com terra, hein? Isso, cara, tá só isso? Não tem mais nada? Ah, mano, eu caí, velho. Mentira. Não, pra cá. Ah, galinha. Vai pra cá. Acho que é melhor o caminho. Azul, não, tanto explorar azul. Ah, eu vi um cara que usa mod. Aí ele tem TV, tem um baú do Minecraft. Na moral, tem mod nesse jogo? Todo jogo tem mod, né? Chegamos, chegamos. Putinha, putinha. Ai. Aí, gosma de videira, pegamos uma gosma de videira.
Nossa, tô na parte mais alta do prédio mais alto. Tadinha, galinha mó emocionada, né, mano? Dela. Não gasta, junta pra fazer panela. Você fala o. A gosma? Vou juntar, mano. Vou juntar. Sim, tá, vou juntar. Eu só não sei como é que faz, mano. Queria aprender, tá ligado? Beleza. Mas com a terra, tá ligado? Nossa, ele é grande mesmo, velho. Caralho. Nem sei onde tá o barco, mas. Tá aqui atrás do barco, né? Ali, ó. Eu não vou sair daqui tão cedo, mano. Vou capelar isso tudo, tá ligado? Organizar os baús, cara. Um baiacu, a caixinha. Dormir por causa de dia. Ah, tuba na moral, mano. Cara, no meu pé já, galera. Te pegou. Terra, né? Precisa terra. Terra, tá. Pesquisa. Inventário. Plantação de grama. Regue e cultive grama. Alimente animais. Vou aprender, né? Custa nada, né? Tá aí já, né? Vá, pesquisou, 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 pesquisou. É. Acho que é isso. Mano, o que eu gasto pra fazer um baú, tá ligado? Um baú grande. Essa corda, a gente tem matinha aqui. Guarda aqui. Eu julgando vocês, tá ligado? Você. Você mesmo. Sim. Pô. Colocar as paradas, tá ligado? Tipo de. Vou usar na fornalha, flagra. Dá se colocar terra na parada. Dá? Não dá, né? É demais, né? Aí já é demais, né? É gosminha. Parece cola, tá. Alguma coisa que a gente não fez ainda. O balde útil para tirar leite. Tirar.
Um bom pote. A panela gasta 4, verdade. Extrator de suco. Espantalho, aspersor. Essa placa de circuito, não faz sentido. Mesa de pesquisa. Ninho de passarinho. Lugar de descanso das gaivotas. Mantenha a distância, pois os pássaros se assustam facilmente. Mas e aí? Mexilhão gigante. 6 taubas, 6 folhas. Vamos fazer essa parada? Vamos ver como é que é. 6 taubas, 6 folhas. E o mexilhão gigante, né? Um só. Tá. E aí? Ah, dá pra pendurar, mano. Carga de consciência, tá ligado? Só pra ver que porra que é isso, tá ligado? Será que vai me dar ovo? Aí. Esperar pra ver. Mantenha a distância. Tô distante, não tô nem vendo, tô nem olhando pro lado de lá. Mas o que a gente pode fazer? Vamos ver. A vara de pesca. A gente precisa da vara de pesca, hein, mano. Muito importante. Nossa, redes a gente fez, não tem nada. Nossa, eu acho que vou fazer um arco. Só preciso de mais uma gosminha. Esse equipamento aqui, hein, mano? Nada a ver, né, velho? Cadê as paradas? Pincel, dá pra gente fazer o pincel. Pincel e tinta. Moinho de tinta, transforme flores em cores, precisa de energia hidrelétrica. Esquece. Será que tem gaivota ali? Pintura. Palavra motivacional. Ah, vou fazer uma palavra motivacional, mano. Criar uma palavra motivacional. Que? Viva. Eu não entendi isso aqui. Laurie, sorria, né? Sinta. Entendi porra nenhuma ali. React! Vamos reagir então, Luidão. Vamos reagir, deixa salvo aí. É sede? Oxi. Ah, mano, acabou minha água. Evapora a água, será? Acho que não, né? Segura a onda aí, rato. Também o cara espera sentir se morrer de sede pra tomar água, tá ligado? Aí é foda, mano. Na mesa não cabe framboesa, né? Não tem. Vou pesquisar.
Comida. Temos comida, a gente precisa de. Vara de pescar, mano. Precisa da vara de pescar. Sucata. Quantas horas? 8 e 12. Tá. 8 e 20 a gente encerra. Vamos matar esse tempinho pescando. Tem ovo ali? Não. Esse aqui também, né, mano? Tão com fome, então vamos pescar. Ai, quantas horas? 1h13. Dá tempo. Como reage esse vídeo aí, Luidão? É de comédia? Tilápia? Pousaram? Isso é. Uxi! Só boa, Tutuba. Ai, food. Ai, food chegando. Vou deixar o fogo o dia inteiro aqui, viado. Pronto, reparei. Parou de tocar música. Duas cavalas, tilapa. É tilapa. Será que pega? Boa. Tapinha. É. Arenque. Deve dar pra fazer outras varas, né, mano? Umas varas mais profissional, tá ligado? Ó, pegamos um peixinho. 4 tipos de peixe diferente. Já pegou atum uma vez, né?
4 é grandão. Bagre. Tilápia crua. Que susto! Qual foi, Luigi? Matar do coração, viado. Se for ali nas pedras dessa tilápia, né? Luidão, a mina na tua mão. Cavalinha crua, ah, só boa, mano. Só boa, vamos salvar. Jogo salvo. Vamos sair. Tá em bate-papo. Luidão, vamos ver isso aí, Luidão. Vamos ver isso aí.